Geras. Meu velho amigo, já faz eras. Que bom ver você. Igualmente, Lorde Liu Kang. Cumprir o dever é minha vocação. Geras é o guardião da ampulheta. Um objeto celestial para além dos reinos. É a ampulheta que regula o tempo e o destino. Observei com a ampulheta. Você está contente com seu papel de protetor do plano terreno. Quem detém o poder deve usá-lo com sabedoria. Quando você reiniciou a história, você alterou os destinos de alguns malfeitores para neutralizá-los. Criar uma linha do tempo é o... É uma coisa muito complexa. Sua visão de paz pode já estar prejudicada. Whoa!